Heavenly Father, we're a nigga down here. Increase the doses, bust on whoever closest. Thug living, hella prison, never losing my focus. I'm making money moves, mandatory. In the discussion, my past records tell a story. Picture niggas coming up with a Costa Norte aí, tá ligado? Contra Costa Sul, a gente tá fazendo. Qualquer coisa, estamos aí. Fala aí, João. Será que tá parecendo torcida organizada, irmão? Cadê, pô? Isso aqui é o bonde do LeBron. LeBron? Cadê, pô? Só na Sul. Galera, zona Sul, irmão. Yeah, I'm gonna get some. Play your mouth.